Zico ali no ataque. Aí vem o contra-ataque do Palmeiras. Luiz Adriano desarmado pelo William Maranhão. Recebe Marcos para a esquerda, recebe Vital, já passou, já pediu Piton. Piton recebeu, colocou na área, não colocou legal. O William Maranhão vem, distribui, já põe a bola para direita. Melhor para a defesa do Atlético. Ramiro ganha a frente, foi bem. O William Maranhão ganha aplausos do banco. Mais uma mato-grossense destacando o futebol brasileiro por aí. Goianiense garimpando aqui em Mato Grosso também. Olha pro jogo aí na infiltração, vem por lá o Atlético Goianiense, dominou o Hélio, tocou na bola, bateu o golaço! Sair agora a equipe do Ceará. Rick recebe, bota velocidade no lance, Rick finta, chega ali o William Maranhão para recuperar. É a movimentação do Maranhão. Maranhão na cavadinha pro Chico, bateu. Mateuzinho bota pro Juninho. Olha o passe pro William Maranhão. William Maranhão na trave. Janderson para fazer a cobrança. Tem bola na área do Bragantino. Aí o levantamento. Quem sobe? Quem sobe? Marlon Freitas. Jogada. Vai Savarino. Bota curto. Nacho. Apertou a marcação do William Maranhão. William Maranhão. O Vasco tenta uma pressão com o Maranhão. Cruzamento pro Max. Dominou. Bateu pro gol. Gol. Atrás. O Vitória tá com 10, hein? Zé Ivaldo ainda sendo atendido fora do campo. William Maranhão no cruzamento, era pro Júnior Viçosa. A bola tá viva, Juninho! Bola rolando aí novamente. William Maranhão faz a proteção, joga com Zé Ricardo, tenta acelerar o América. Mateuzinho, bem aberto, Jonathan Belusso tá na área, aí a tabela com Mateuzinho, levou vantagem na dividida, pode bater pé direito. Lançou, tirou Ricardo Silva, ganhou outra vez o lance. Olha a bola do William Maranhão pro Mateuzinho, é a jogada que o América explora. Sai jogando bem o América. Bola para o William Maranhão. Ele faz o lançamento e que bola para o Juninho. A cobrança na direção da área. Subiu o Fabiano. Olha o rebote com o William Maranhão. Pé esquerdo. Marcelo. Deu muito bem ali o Pablo. William Maranhão só na bola. Reclama de uma falta o Pablo. E o Chico Maidana. Tirou bem ali o Maidana. Voltou para o William Maranhão. Com a gente. A hashtag tá aí, em cima do placar. William Maranhão. Bolão do William. O Marlon. A bola chega aqui pro Daniel Costa, que perde. William Maranhão com ela. William Maranhão faz o lançamento. Esticou legal essa bola pro Mateuzinho, hein? Que passe! Que aconteceram para Goiás, Bahia, CSA e Cruzeiro. Olha a roubada de bola do Vasco da Gama. Maranhão vai chegando. Ian Sassi passando aqui pelo lado.
passa na ala, não fica com ela o Rigoni. Disputa, ganha o Maranhão. Ainda ele, Maranhão chega, o Nestor chegou. Com o Juninho, toma muito bem. William Maranhão vai com a bola, abre na esquerda, bola para Mateuzinho. Mateuzinho faz o domínio, Daniel Borges está na marcação. João Paulo faz a ultrapassagem, passe para William Maranhão. Ele limpou e bateu cruzado. Yoxi. Já botou na frente. A área não conseguiu, vem a arrancada do Wesley. Vai embora, o Vitória vai chegando com três jogadores. Ainda o Wesley chega por baixo para tirar o William Maranhão com muita vontade. Entrega para o Janderson, passe no meio, Baralhas de primeira. William Maranhão, faz bem a virada de jogo. Rebote com o Vasco, William Maranhão. Tenta a jogada por baixo na tabela, William Maranhão de pé. Yoxi. Maranhão limpou bem a jogada. William Maranhão fazendo o drible para cima do Gualano, que segue ali no combate. A bola vem para o Atlético Goianiense. Com 7 minutos, começa a se soltar no jogo. Bola enfiada do William Maranhão para o Dudu. Cabe o cruzamento de Yoxi.
Oxi.